Hey girl, what's up? We're doing a video here. Wanna hang out? Grab a beer. If you want something stronger, come to Papa. Yeah. Singing the blues. De quem foi e não contou aonde ia. A festa que termina, o Deus que se invade. Em Domingos de Oliveira ou de Nesfate. Todo fim de tarde, nos olhos de Maria Clara. Se invade em Domingos de Oliveira ou de Nesfate. Todo fim de tarde, os olhos de Maria Clares. Em Domingos de Oliveira ou de Nesfate. Todo fim de tarde, os olhos de Maria Clares.